Olá, amigos da TV Aberta. Vamos iniciar mais uma edição do programa AFIPESP na TV, que traz em sua grade de programações diversas atrações, entrevistas exclusivas, dicas gastronômicas, reportagens e muito mais. Vamos observar uma pausa de alguns minutos e voltamos em seguida com os nossos entrevistados. Até já, então. Olá! O presidente da FEPESP, Antônio Carlos Duarte Moreira, recebe dois servidores públicos que integram o Conselho Administrativo da São Paulo Previdência, SPPREV. Silvio Micelli representa os servidores do Judiciário no órgão. Associado da FEPESP e presidente da Associação dos Escreventes Técnicos do Judiciário. Marcos Hayazaki, também associado da FEPESP, trabalha na área de pessoal do Ministério Público e foi indicado pelo governo para compor o Conselho de Administração da SPPREV. A conversa aborda temas da Previdência Social, que é uma preocupação constante dos servidores e o funcionamento da SPPREV. Aproveite a entrevista exclusiva do programa FEPESP na TV. Bem, a nossa apresentadora já possibilitou que vocês conhecessem os nossos dois entrevistados de hoje. É um prazer muito grande receber o Silvio Micelli e o Marcos Hayazaki. Bem, eu gostaria que vocês falassem um pouco o que vem a ser SPPREV. O Marcos representa o Conselho por parte da cota que o governo tem na SPPREV. E o Silvio Micelli representa a cota parte dos servidores públicos. Portanto, é o representante dos servidores e o Marcos Hayazaki representa o governo nesse programa. Então, vamos começar. Eu gostaria que vocês dois me falassem alguma coisa sobre SPPREV. Pode começar você, Marcos. Ah, São Paulo Previdência é uma instituição que ele administra as aposentadorias e pensões dos servidores do Estado de São Paulo. Ele faz esse processamento herdando os arquivos, as pensionistas da antiga IPESP, né? E os servidores aposentados dos órgãos, tanto educação, saúde, Ministério Público, tribunais, secretarias em geral. Silvio, qual é a sua parte na SPPREV, você que representa os servidores públicos no Conselho de Administração? Bom, primeiro saudar a todos, saudar a Duarte, saudar nosso colega aqui da São Paulo Previdência, agradecer o convite. Na verdade, a ideia sempre é trabalhar em conjunto, porque, na verdade, nós estamos falando dos recursos nossos do futuro, né, de aposentadorias e pensões, então a gente tem que trabalhar de forma consonante para que a gente possa ter, né, ainda ter a perspectiva. Na verdade, é interesse único. É, né? Para a gente poder ter ainda a perspectiva, apesar dos pesares, de um dia se aposentar. Sim. Né? Então, eu acho importante, a São Paulo Previdência, ela acabou de completar 10 anos, foi criada com um trabalho hercúleo aí, inclusive de colega do próprio Dr. Duarte, presidente da FIPESP, e, na verdade, ela veio substituir o IPESP, a gente até conversava aqui antes de começar a gravação, eu entendo por conta de todos os problemas que o IPESP teve ao longo de sua gestão e sua história. Então, dessa forma transparente que a SPPREV já tem ao trazer representantes do governo e dos servidores, já é um bom caminho andado para que a gente sempre pense no conjunto dos servidores que todos nós somos. Quais as funções do Conselho Administrativo e Fiscal da SPPREV? Hoje, ele é mais para analisar os procedimentos que a própria São Paulo Previdência coloca para a gente, né, no decurso dos procedimentos administrativos, fiscal, de que forma os processos estão vindo, a forma que está sendo concedido as aposentadorias, pensões, eventualmente um ou outro conselheiro traz à tona determinados tópicos de interesse do servidor, aí não entro nem no tocante ao que é órgão público, no caso é o governo, ou o que é o servidor. Na verdade, a discussão lá acaba não tendo isso de separar o que é um do outro. Então, esta
convergência. Essa conversa, essa conjunção de informações que tanto ele, eu e os outros conselheiros levamos para o presidente da São Paulo, Dr. Zé Roberto, é importante. É importante porque você acaba trazendo à tona certas coisas que muitas vezes a convivência nossa do dia a dia, o pessoal da São Paulo Previdência não consegue. Nós estamos mais próximos dos nossos colegas servidores e das demandas que eles trazem. Pois mas não, qual é a dinâmica dos conselheiros, tanto do fiscal como administrativo? Qual é o trabalho que eles realizam efetivamente? O trabalho muitas vezes é analisar os processos que vêm a título de investimento, procedimento que a própria presidência acaba fazendo, trazendo para a gente. Exato. Na verdade, nós temos o Conselho de Administração e o Conselho Fiscal. O Conselho Fiscal, ele se debruça sobre, basicamente, as questões numéricas, até porque são representantes já forjado para essa finalidade, pessoal que trabalha com fisco, com orçamento, etc. E nós, que somos do Conselho de Administração, a gente trabalha com, digamos assim, a São Paulo Previdência no sentido lato, dos processos, dos procedimentos, do quanto que falta daquilo que nos é apresentado pelo Conselho Fiscal, sempre lembrando que o Conselho Fiscal ele é presidido por um representante do servidor e o Conselho de Administração é presidido por um representante do governo, no caso do Dr. Tiago, lá da Casa Civil. Então é nessa linha que a gente trabalha. Para os servidores públicos, Marcos, foi importante a conquista desse espaço? Ah, com certeza. SPPREV? Com certeza, porque é um mecanismo ou é uma instituição previdenciária que muitas vezes o servidor ele não tem esta conotação de como se proceder com relação a essa ou aquela situação de aposentadoria. No caso, por exemplo, do Ministério Público, nós processamos a aposentadoria lá, concedemos, fazemos a contagem e muitas vezes explicamos para o servidor, né, quando ele pode se aposentar, de que forma ele pode se aposentar. E no caso lá do Ministério Público, nós fazemos a folha também e temos a condição para o servidor de informar, foi, olha, a sua situação antes da aposentadoria é esta, após a aposentadoria vai ser esta. Então, no caso do Ministério Público, nós temos essa condição, né? No caso de informações que é repassada para São Paulo Previdência, eventualmente uma ou outra revisão de vencimentos ou de proventos ou pensões, no caso aí, esta ligação conselheiro SPPREV muitas vezes saem pelo Centro de Recursos Humanos das entidades. Como é que você avalia esse gerenciamento que é feito no acompanhamento dessas ações? Eu acho, Duarte, que a criação da São Paulo Previdência, em que pese entender que ela precisa avançar, ela precisa chegar num outro patamar de representação ainda mais ampliado, sem dúvida nenhuma que ela foi um avanço. Se a gente, hoje os servidores representados por nós, né, têm muito mais acesso à informações importantes que num passado não tão longínquo, lembrando que a São Paulo Previdência ela tem apenas 10 anos, não se tinha esse acesso. E, infelizmente, o que nós vimos dentro da história da Previdência do Estado de São Paulo, que não é uma história nova, ela data de, se não me falha a memória, 1942, tendo como seu primeiro presidente o Dr. Francisco Morato de Oliveira, que depois foi um dos responsáveis até pela própria construção do Hospital do Servidor Público Estadual. O que aconteceu com os governos, e quando a gente fala governo aqui é lato senso, não é criticar um governador ou outro governador. Os governos viram aquela caixa de recursos entrando e, infelizmente, acabaram usando, dilapidando o patrimônio do servidor público para construção de estradas, para construção de prédios de tribunal, para escolas, casas de cultura ao longo do estado. A gente que viajou bastante, a gente conhece um bocado de prédio que houve essa dilapidação desse patrimônio. Tanto que, e você há de se lembrar disso, a época das discussões da SPPREV, que foi antecedida naquele triênio 2005, 6 e 7, os cálculos atuariais dos nossos grandes amigos fiscais de renda, que sabem dos números, conhecem, chegou-se à conclusão, até a época, o próprio deputado Barros Munhões, que o Estado deveria, para o servidor público, dois orçamentos, se ele fosse restituir todos os recursos que foram
malversados ao longo do processo. Hoje daria uma coisa de 430 bilhões, que é uma dívida impagável, a gente sabe. Então, só nesse aspecto de você pelo menos ter acesso, ter voz, ter voto, ainda que você possa ganhar ou perder diante das votações, é importante você ter essa transparência que não se tinha até então. Vamos parar por aqui, porque o assunto é muito extenso, e vamos aproveitar a oportunidade, vamos fazer um novo programa em sequência, para que a gente possa dirimir as principais dúvidas dos nossos associados, servidores públicos e dos nossos telespectadores, também servidores públicos. Então, fica o convite feito ao Silvio Miceli e ao Marcos Hayazaki, para que a gente possa fazer um novo programa para a gente esclarecer as principais dúvidas. Ah, com certeza. Então, continue com a nossa grade de programação de AFPESP na TV. E até a próxima semana. Faremos um breve intervalo e voltaremos em seguida. Olá, você está assistindo o programa de televisão da Associação dos Funcionários Públicos do Estado de São Paulo, o AFPESP na TV. A AFPESP é a maior entidade geral de servidores públicos da América Latina. Fundada em 1931, com o objetivo de congregar os servidores públicos e seus familiares. A nossa grade de programação inclui reportagens e entrevistas exclusivas abordando temas de interesse dos servidores públicos e outros gerais. Continue conosco. A AFPESP produz informação de qualidade, com responsabilidade e credibilidade. Olá! A AFPESP promoveu o segundo Fórum Conjunto da Diretoria Executiva e dos Conselhos Deliberativo e Fiscal nos dias 21, 22 e 23 de novembro, na Unidade de Lazer de Campos do Jordão. Este evento tem por finalidade promover estudos intensos com os dirigentes da AFPESP na busca de aperfeiçoamento dos serviços associativos. O presidente da diretoria executiva, Antônio Carlos Duarte Moreira, falou que o encontro é uma oportunidade de debater os problemas da entidade e dos servidores públicos de forma franca e democrática. Esse segundo fórum, ele tem uma finalidade: discutirmos os problemas que estão assolando a categoria de servidores públicos, principalmente os servidores públicos que temos como conselheiros, como diretores, a honra de representá-los na Associação dos Funcionários Públicos do Estado de São Paulo. Essas ameaças que nós vamos discutir aqui entre nós, porque é um fórum fechado e temos que discutir os problemas, levantar os problemas entre nós. A professora associada e especialista em planejamento e gestão pública, Sandra Marinho, proferiu a primeira palestra e falou à nossa reportagem sobre o futuro do associativismo. A história mostra o seguinte, porque o associativismo é a expressão máxima da cidadania. E essa questão de você expressar a cidadania através da sua representação, eu não vejo como isso acabar, haja vista toda e qualquer dificuldade que a gente possa enfrentar em função do atual cenário e do que tem as perspectivas. A AFPESP, ela é uma organização forte, representativa, e ela tem uma característica bastante interessante, porque ela congrega, né, o bem-estar, ela procura dar um bem-estar, olhar para o servidor público, independentemente da sua classe. Né? Então, ela não tem esse vínculo e essa obrigação sindical. Mas ela é uma força representativa como um todo. E ela, com relação aos seus serviços, que hoje são muitos, né? O que ocorre? Os serviços que são muito bem avaliados pelos associados, mas
vão tender a modificações. Então, é claro que, perante o que a gente vê, toda a questão dessas reformas todas que a gente tem vivenciado, reforma previdenciária, reforma trabalhista, a questão do enxugamento da revisão fiscal dos estados, isso vai impactar no funcionalismo público. O professor Dr. Sérgio Perucci, especialista em engenharia de produção pela USP, trouxe informações sobre o empreendedorismo, a inovação e a criatividade. Também falou com nossa reportagem sobre a Afipesp e sua nova forma de planejamento de trabalho na atual gestão do presidente Duarte Moreira. No Brasil nós temos a nossa infraestrutura, muitos problemas. Nós temos falta, nós não temos condições de fazer manutenção e vamos ter que ainda ampliar a oferta, porque nós temos aumento da população. Bom, a única possibilidade é a gente ganhar em produtividade, conseguir fazer mais com o mesmo. A FEPESP tem tido algumas ações que vai na linha de inovar e de empreender em função desses novos tempos. Um exemplo é o Flex Reserva, que viabilizou a flexibilidade na reserva das unidades de lazer, o que é uma demanda da sociedade hoje, porque o planejamento não é tão facilmente feito a médio e longo prazo, e sim muito no curto prazo. Então, o Flex Reserva é um exemplo de inovação e de uma atitude empreendedora, de ousadia, de assumir riscos, de criar o novo que a FEPESP desenvolveu. É muito interessante. O professor Nildo José Lubick, advogado, filósofo e especialista em direito administrativo, comentou sobre os princípios associativos e elogiou os novos serviços da FIPESP. Mas quando você aumenta aquilo que o funcionário quer, porque um funcionário, uma professora que ganha R$3.000 por mês, ela não tem condições de passar uma semana de férias em algum lugar gostoso e que ela tem direito a passar. Por que todo mundo pode ir para a praia, pode ir para a montanha, eu não posso ir, só tenho que trabalhar e depois nas férias eu tenho que ficar em casa aqui. Eu tenho que ficar em casa aqui atolado. Ora, nós podemos ter também, organizarmos possibilidades para esses professores, para esses associados e as unidades de lazer e a expansão desses serviços. Elas são necessárias e fundamentais para que os servidores, como categoria, em comunhão de esforços e de solidariedade, possam dar condições para aquele que não teria sozinho para ir. Por isso que tem. O jornalista Antônio Augusto de Queiroz, do Departamento Intersindical de Assessoria Parlamentar, complementou com novos argumentos sobre a importância do associativismo e sua função na sociedade. O momento político que vivemos no Brasil nesse instante é um momento de grande desafio, de grande dificuldade, porque nós vivemos no Brasil e também no mundo um momento da chamada pós-verdade. A pós-verdade consiste numa estratégia de comunicação em que se deixa em segundo plano o debate das ideias, dos conteúdos, dos programas, e se induz a população a fazer um julgamento moral de quem conduz determinadas ideias, defende determinados programas, que tem um escopo de atender a um caráter coletivo, que tenha como pressuposto a solidariedade, a justiça, a inclusão social. Isso é uma tecnologia desenvolvida pelo sistema financeiro internacional que conseguiu convencer uma série de organismos internacionais nessa direção, Banco Mundial, a OCDE, o FMI, todos eles trabalham com esta lógica de que o individualismo é a salvação da humanidade e, portanto, a ideia de coletivo é uma ideia que não contribui para que as pessoas cresçam na sua atividade profissional, na sua atividade intelectual, enfim. É uma doutrinação no sentido de evitar
o coletivo. O fórum é um encontro com amplo debate dos conselheiros e demais membros dos órgãos diretivos da entidade. Confira agora algumas participações. Para mim, foi muito importante participar desse evento sobre esse associativismo. Eu aprendi muito e também fiquei muito feliz, porque eu percebi que algumas ideias colocadas pelos palestrantes, nós da associação, não só a diretoria, a associação, já estamos fazendo. A imprensa, de uma maneira geral, ela sempre deteriora e deprecia tudo que o servidor faz. Independente do servidor, da qualidade, independente do serviço que ele presta. Se ele é professor, se ele é médico, se ele é delegado, enfim, qualquer que seja a atividade, eles acham um motivo de uma notícia para depreciar e mostrar algo errado, o que não é real. Que nós sabemos que a maioria de todos nós damos o que podemos, o melhor de si, em prol da comunidade, em prol daqueles que procuram o serviço público. Então, nós temos que dar alguma resposta? Temos. Mas enquanto nós não pudermos dar grandes respostas, vamos dar a resposta dentro da nossa casa, no sentido de reformar o estatuto realmente. Nós todos somos servidores públicos, a expressão funcionário público nem existe mais. Então, quem trabalha na Caixa Econômica, e é uma tese bem defendida pelo presidente, quem é funcionário da Caixa Econômica, quem é funcionário da empresa pública, como o Sérpulo é, por exemplo, são funcionários públicos, todos concursados. Então, nós devemos, eu acho, e concordo com o Anglares, né, que colocou nesse sentido de que nós devemos ampliar a nossa possibilidade de buscar novos sócios. Nós temos que continuarmos com esse ideal de melhorarmos a situação da associação em relação ao problema de novos associados e melhorar as outras coisas que estão precisando ser melhoradas. Inclusive a mudança do estatuto, que ela já está tarde para ser feita. Eu acho que esse fórum estabeleceu para muitos de nós uma situação, um lugar no texto e no contexto de uma situação que é local, que é nacional e que é internacional. No encerramento, Antônio Carlos Duarte Moreira, presidente da diretoria executiva, Rui Galvão Costa, vice-presidente do Conselho Deliberativo e representando Cássio Juvenal Faria, e Assul Sugimoto, presidente do Conselho Fiscal, falaram aos participantes. Por causa das quatro temas atuais que foram abordados de forma bem precisa e bem interessante. Algum tempo atrás, era um best-seller, um livro chamado O Homem e o Mar, de Ernest Hemingway, que eu li e, em certo trecho, dizia: o mar estava calmo, o ar era sereno, mas uma vaga inquietação perseguia a alma do velho marinheiro. Uma vaga inquietação persegue a nossa alma. O segundo fórum foi um evento de sucesso da gestão do presidente Duarte Moreira, que tem como característica administrativa o empreendedorismo, a inovação e a criatividade. Todas as atividades de gestão, rigorosamente planejadas, têm índices de aprovações elevados pelos associados. Obrigado por sua audiência e continue conosco. Olá! A Fipesp inaugurou em 2017 a unidade de lazer na cidade praiana de Maresias, no litoral norte do estado. A nova unidade é uma obra especial da gestão do presidente Antônio Carlos Duarte Moreira, porque reúne o conforto, a beleza e modernas instalações. De Maresias, selecionamos a receita risoto de frutos do mar, que é muito elogiada pelos associados. Anote os ingredientes. Arroz arbóreo, uma taça de vinho branco, cebola, alho, tomate e salsa,
500 gramas de frutos do mar, uma colher de açafrão, uma colher de azeite, uma colher de manteiga, caldo de legumes, sal a gosto. Na sede, o chefe de cozinha Marcelo Bueno fará o preparo que começa em uma frigideira, refogando os frutos do mar. Em outra panela, coloque a manteiga e a cebola, frite o arroz arbóreo, adicione o vinho branco, açafrão e sal a gosto. O segredo é colocar o caldo de legumes aos poucos e mexendo sem parar. Assim que o arroz ficar no ponto, que não pode ser muito macio e nem duro demais, coloque os frutos do mar e cozinhe mais um pouco. O risoto deve ser servido em seguida. A receita é simples e pode ser o prato principal de qualquer refeição. A unidade de lazer de Maresias recebeu o nome de Antônio Arnoche como patrono. Acompanhe as imagens que selecionamos deste paraíso do litoral norte, com muitas opções de praias para o seu lazer. Obrigada por sua audiência e até a próxima semana!